Olá, admiradores do cinema! Sejam muito bem-vindos a Quem Quer Ser um Cineasta. Hoje vamos falar sobre efeitos sonoros muito comuns em filmes, desenhos animados, programas de TV e que muitas vezes passam despercebidos. Os participantes foram divididos em duplas e vão concorrer à Claquete de Ouro. Vamos conhecê-los? Na primeira dupla temos Amanda, estudante de Publicidade e Propaganda, e Luiz Felipe, do Jornalismo. No outro time, Bianca, futura publicitária, e Gabriel, futuro jornalista. Eles têm algo em comum: amam o cinema. Junta-se ao jogo as nossas especialistas Yara Franco e Clara Costa, que vão avaliar e comentar as respostas de cada dupla. Então, boa sorte, que comece a competição! Primeira pergunta: onde os efeitos sonoros surgiram? Alternativa A, televisão. B, cinema. C, teatro. Ou seria D, rádio? A resposta certa é a C. Será mesmo? É com você, professora. Certa! Os efeitos sonoros, na verdade, eles aparecem no teatro, e no teatro bem antigo, há milênios, na China, na Índia, já se produzia, durante as peças que eram apresentadas ao ar livre, sons para aumentar a ideia de realidade, essa noção de imersão, dessa sensação de que você está dentro do filme. Você é uma pessoa, você é um personagem que faz parte daquela narrativa. Próxima pergunta: qual é o nome do processo que cria e recria os sons dos objetos? Alternativa A, audioplastia. B, Foley. C, microfonia. Ou seria D, processo Donovan? Resposta certa é a letra D. Vocês têm certeza disso? Errou! O Foley, ele é um processo de criação e recriação de efeitos sonoros do cinema e das produções audiovisuais. O nome Foley é homenagem ao Jack Foley, que ele é uma figura do cinema que, desde quando entrou o som na linguagem cinematográfica, ele que foi o pioneiro ali na introdução dessa sonoplastia. O Foley é super importante para você criar ali, destacar certas sonoridades que vão enriquecer ali a narrativa, vão fazer parte da linguagem narrativa. Então, ali no momento, né, da gravação, certos sons são super difíceis de captar. Então, você tem o foco ali de captar muito mais um diálogo, as vozes, mas existe toda a ambiência ali, a paisagem sonora, para simular esse som e destacar ele na sua narrativa, né, e dar aquela enriquecida, e você entender que aquele elemento também é tão importante quanto um diálogo. E chegamos à segunda etapa do jogo, a adivinhação. Nossas especialistas produziram alguns sons e vocês vão ter que descobrir como eles foram feitos. Este som foi feito com qual tipo de material? Alternativa A, plástico bolha. Alternativa B, fita magnética. C, plástico filme. Ou seria D, sacola? A resposta é a letra A. E a resposta está errada! A produção deste efeito foi realizada com uma fita magnética de gravador de som, porque intuiu que ele poderia ter um som próximo do som da folha seca. A gente tem que editar a imagem e o som juntos para verificar se cria essa ilusão de um caminhar sobre folhas secas. Agora é a vez do outro time. Com qual material foi criado este som? Ralador de legumes, baqueta de bateria, folhas de ofício, ou seria colheres? Resposta certa é a letra B. Certa resposta! Bom, o som foi feito com baquetas de bateria. As baquetas são uma opção muito interessante para a reprodução desse tipo de som, porque aí é possível demarcar bem a dinâmica dos cortes realizados pela faca. E assim a gente consegue valorizar a proposta narrativa dessa cena. Fim de jogo! Será que temos um vencedor? Ah, gente, todos nós aprendemos muito com essas especialistas.
Não precisa de vencedor. Hã? Não precisa. Precisa? Tô sem palavras. Emocionado eu. Tchau.